tudo bem? Se você não viu, o primeiro desafio que eu fiz com meu pai vai estar aqui nos cards. Ah, e primeiro eu quero agradecer os mais de 50 mil amigos aqui no canal. Eu estou muito feliz e eu espero que este ano eu possa chegar a 100k para ganhar a minha tão esperada placa. Então comente aí, rumo a 100k! Obrigada a todos que me seguem! E pra me ajudarem a crescer o canal, compartilhem com pelo menos 5 amigos esse vídeo. Então agora eu vou explicar como funciona o desafio. Como é que é? Então vai, fala. Esse desafio... Espera, é moto, peraí. Sai, moto! Esse desafio é com orbs e lols. E ele funciona assim. De olhos vendados, eu e o meu pai vamos fazer assim. Esconder, né, todas as roupinhas. E depois a gente vai ter que pegar uma lol de olhos vendados. Só que a gente não pode saber qual lol é. As do meu pai é duas de cocó brilhante e as minhas são duas de trança. A gente vai ter que achar a roupa de todas. E no final, a gente vai ver quem ficou com as roupas mais parecidas. E a produção, pra dificultar o desafio, colocou acessórios iguais das LOLs, só que de outras cores. E no final, a LOL que estiver mais parecida, vamos somar mais pontos. Então vamos ver quem vai ganhar? Acho que sou eu. É o papai. Então coloque aqui nos comentários hashtag Julinha ou hashtag papai. Yeah! Vote em mim! Então vamos começar? Nossa, e a minha que tem colarzinho? Já tiramos todas as roupas e acessórios e agora vamos colocar as LOLs. E vamos afundar tudo. E misturar. Nossa, que tem gostoso, hein? Que delícia! Nossa, gente, é muito legal mexer nos orbes. Nós colocamos orbes de várias cores. E mesmo que não fosse de olhos vendados, a gente colocou orbes transparentes para ficar mais difícil. Ai, que delícia pegar nesses orbes. Nós escolhemos orbes de várias cores. Olha só que lindo. É bem legal mesmo. Bem divertido. Pronto, já escondi tudo. Vamos colocar a máscara? Agora? Três, dois, um. Valendo. Já achei minha LOL. Gente do céu. Achei isso. Outra LOL. Isso é um acessório, né? Achei. Vamos!
colocou laços de outra cor, né? Um sapato de uma cor no outro dia. Pois é. Agora eu deixo escondido. Vou deixar pra segunda logo. Three hours later. Achei, gente! Achei. É o último sapato. Logo! Pronto? Eu já montei a minha primeira LOL. Depois de muito tempo. Agora o meu pai vai montar as dele. Mas eu acho que foi um pouquinho chato, assim. Porque o meu pai... Eu tinha dois tipos de bota. Aí o meu pai tinha uma sapatilha e uma bota. Já dava pra ele saber qual que era. É isso. Acho que eu conheço logo de onde. Ah, mas... Que LOL teria um sapatilha? Você acha que eu trabalho todo dia com LOL lá no meu trabalho? Não tenho nem ideia de onde que vai logo, menino. Então agora vamos montar nossa segunda LOL. A minha tá igualzinha. Pronto. Deixa eu ver. Só o sapato e a mamadeira. Uai, já tá bom? Ô mãe, esse daqui eu acertei um sapato. É, de nessa daqui eu acertei o acessório, a mamadeira e um sapato. Esse óculos é dela, né? É. Meu nome é Lucas, eu sou uma aranha. Quando eu crescer, eu quero ser a aranha mais musical do mundo. Meu nome é Lucas, eu sou uma aranha. Eu quero cantar uma canção. E se você me ver, não pise. Eu quero ser o seu amigão. Lucas Aranha, o sapato acertei também? Eu, na verdade, eu acho que ela ficou mais bonita vestida assim do que o original. Olha só, gente, que diva! Eu sou mais esperto do que os que projetaram. Gente, olha só que sortuda. A única coisa que eu errei foi um sapato e a roupa. Ua, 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 ua. O papai errou quase... Pode ser que eu ganhe. Ha, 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 ha. Vamos fazer a contagem? Vamos. Júlia, acertou um sapato e uma mamadeira. Uma mamadeira, 2 pontos. E só? E só? Só? Porque esse acessório aí é o de confusão. Nossa, como ela é ruim. Eu acertei um sapato, 3 pontos. 3 pontos. Acertei a mamadeira, 4 pontos. Acertei a tiara. 5 pontos. Acertei o colar. 6 pontos. Valeu, não. Eu fiz 6 pontos. Valeu, sim. Eu acertei 2 sapatos, 2 pontos. Uma mamadeira, 3 pontos. Ele ganhou. Mais a vantagem de nunca ter visto LOL na vida. Nenhum ponto. Mais... O acessório. 2 sapatos, mais 2 pontos, 5. Mais a mamadeira, 6 pontos. E mais o acessório, 7 pontos. Hashtag eu sou o ganhador das LOL. Aham.
já arrumou tudo aqui pra hora da torta. Ai, eu não quero levar torta na cara. Não vale muito, não. Vamos lá. Ué? Olha o som do desespero. Mais uma. Ai, meu Deus. Tá quase. Ai, meu Deus. Ai, não vai. Gente. Ela não mexe. Fica aqui em casa. Abaixa mais. Não passou aí. Vai. Olha, calma. Eu vou ficar aqui, mas não precisa me segurar, não. Não me segura. É carinho. Não. É carinho, filha. Vai, filha. Vem aqui, ó. Vem aqui, filha. Ó, certinho, assim, ó. Aqui, ó. Põe assim, ó. Viu? Aí, aqui, ó. Só que você tem que apoiar. Faz a força assim, ó. Ó, vem assim, ó. Costa, assim, deita. Agora vamos dar a chance da Juju também poder dar uma tocada na minha cara. Calma. Ah, vou tentar colocar no meu. 3, 2, 1. Tomou demais. Então foi isso, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem que a gente faça mais desafio, vocês querem mais desafio como esse? Então deixem muitos likes. Só que da próxima vez vai ser com outra pessoa. Vocês acham que pode ser com quem? Com um amigo, com uma prima, com minha mãe. Com a mamãe. Calma, mãe, calma, mãe. Beijinhos carinhosos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!